O anúncio apoia na FAT em Timor-Leste o processo de desenvolvimento nacional. O secretário-geral da ONU, António Guterres, na quinta semana, assurou o primeiro-ministro, o Kairala Senan Guzmão, foi um encontro. O líder da ONU afirma que apoia na FAT em Timor-Leste e o processo de desenvolvimento nacional. E a oportunidade que temos, o secretário-geral da ONU aprecia o líder nacional Sira na luta durante todo Timor-Leste e a independência. Prestar uma sentida e emocionada homenagem ao primeiro-ministro Senan Guzmão. Primeiro, ao combatente, ao líder da resistência, que nas montanhas tudo sacrificou para conseguir a independência do seu país e do seu povo. O líder da transformação de Timor-Leste num país independente, num país democrático, num país respeitador dos direitos humanos e num país que se afirma internacionalmente com crescente influência. Timor-Leste ganhou a batalha da independência. Timor-Leste ganhou a batalha da democracia. E como secretário-geral das Nações Unidas, eu naturalmente sinto orgulho em que as Nações Unidas tenham estado ao lado do povo de Timor-Leste na luta pela independência e na consolidação da democracia. Mas Timor-Leste tem agora para ganhar a batalha do desenvolvimento. E quer dizer que as Nações Unidas, na sua limitada capacidade, mas com total empenhamento, estão inteiramente ao lado do governo de Timor-Leste, para, de acordo com as estratégias do governo de Timor-Leste, poder apoiar a vitória da batalha do desenvolvimento. Secretário-Geral ONU MOS aprecia o Timor-Leste tamanudar nação democrática ida debe funda G7 Plus no dadão saiona membro Organização Mundial Comércio no ia tempo badak nyalaran sai membro pleno ASEAN. E fiquei também muito impressionado com o facto de Timor-Leste, país pequeno, Portugal também é um país pequeno, ter hoje uma capacidade de afirmação internacional que é absolutamente notável. Timor-Leste é membro da Organização Mundial de Comércio. Timor-Leste é fundador do G7+, com uma influência crescente nas discussões ao nível da comunidade internacional e das Nações Unidas. Timor-Leste será em breve membro da ASEAN, onde espero possa desempenhar um papel muito importante para que também, finalmente, em Myanmar, a paz possa chegar ao povo de Myanmar. E Timor-Leste é uma voz particularmente respeitada nas Nações Unidas, num momento para nós muito importante, que é aquele que, com a Cimeira do Futuro, vai procurar pôr em cima da mesa as reformas indispensáveis para que as instituições multilaterais possam responder aos problemas do nosso tempo, às alterações climáticas, aos desafios da inteligência artificial e à multiplicação enorme de conflitos, de desigualdades a que assistimos em todo o mundo. E a Biban Nemos, primeiro-ministro Kairala Senan Guzmão, agradece ao líder ONU, também durante o apoio a Macas, Timor-Leste, ao direito à independência. Estou muito contente, secretário-geral, mas Timor, mas há muito cuido e a celebração de 25 anos do referendo, e a tempo não há. Sr. António Guterres, no da primeiro-ministro de Portugal, Nidia, Macá, Dudu, participação de Portugal, Nidia, e a negociações de ONU, onde consegue dia 5 de maio de 99, assina dia o Indonésia a torrá-lo, referendo René. Agradeço também apoio aos leitos e governo português, tempo Engenheiro António Guterres, no da primeiro-ministro de Anubá, mas lhe digo ao povo português, para a solidariedade do povo português de Nia, de Bé, Halo, Ita, Fia, Betincatec, Ita, Sei, Ucumá, de Bé, Homem, Amiculito, Anubá, Relação, RDTL e RO, Organizações das Nações Unidas,
seu secretário-geral de Ancata, e saída de Itma Kita precisa a tudo para desenvolvimento ou não se for apoio. Além de nem, a quarta nemos, Estado Timor-Leste condecora secretário-geral ONU, António Guterres, com medalha Ordem de Timor-Leste Grande Colar. Condecoração Estado Timor-Leste para António Guterres, no dar reconhecimento Timor-Leste-Nian, também durante assume cargo de primeiro-ministro de Portugal, o Citinang Rimuida Tussiasia no Resen Lima, Torim Guarrua, defende Macas Timor-Leste na luta para a independência. Adair Tussimenez, Benguida Simenez, Ziemen.